tá com dois resultados definidos. Tá aí o que a gente queria. Bola rolando na Arena Batistão. Tá valendo a Copa do Nordeste pra Itabaiana e CRB. A lateral de novo pra equipe do CRB. O Léo Pereira tá com pressa, ó, bateu no corredor. Pode ser um bom momento para a equipe do CRB. Jorginho cruzou lá dentro. A cabeçada para a defesa do Matheus Pellegrini. Mas já perdeu de novo. Ó. Vem o CRB. Jorginho pelo meio. Vai arriscar. Preferiu segurar o passe na área para o Léo Pereira. Bateu de esquerda. Ela foi para fora. Abriu na esquerda. Jorginho vai cruzar na área. Cabeçada. Matheus Pellegrini defendeu de novo. Cruzamento veio da esquerda, o desvio de cabeça ali do Mike para mais uma grande defesa do Matheus Pellegrini. Lá para a cobrança, o Jorginho. Quase 2 minutos. Cruzamento lá dentro, subiu, cabeceou para o gol. Gol! Do CRB! Fábio Alemão, zagueirão, camisa número 3. Rômulo. Vai chutar pro gol, Rômulo. Pé direito na bola. Ela sai à esquerda do gol do Matheus Pellegrini. Era um Fábio Alemão. Aos 20 desse segundo tempo. Tá aí o chute de fora. Para mais uma grande defesa do Matheus Pellegrini. Vamos ver quem vai para a bola. GG, pé esquerdo, tentou bater por baixo da barreira. Ela explodiu na marcação do Itabaiana. Já retomou Hereda, passe à frente. Léo Pereira bateu pro gol! Gol! Do CRB, do Galo de Campina! Para a dancinha do Léo Pereira. 49,5, juizão prometeu o jogo até 50. É reta final na Arena Batistão. Matheus levantou na área, subiu o Matheus Albino para fazer a defesa. O goleirão do CRB pouco exigido durante toda a partida na Arena Batistão. Vai estreando com vitória na Copa do Nordeste o CRB. Quando o árbitro apita e aponta o centro de campo, fim de jogo na Arena Batistão. Sob vaias do torcedor do Itabaiana, vitória do CRB, vitória dos alagoanos.